Cadê ele? Cadê ele? Ele tá atacando minha família inteira! Cadê, cadê? Ele tentou domesticar alguns de nós, não conseguiu! Olha ele ali, ó! Olha ele ali! Eita! Minha família de Blue Raptors está em perigo desse jeito! Desse jeito não vai dar, a gente não vai durar tanto! Olha lá! Olha lá! Tem que ficar aqui escondido, eles estão em alerta! Eu não posso! Eu não posso nem ajudar a defender minha família! Eu sou só um filhote! Vai, minha família! Acaba com ele! Olha lá, ó! Aquele humano ali! Ele tá com esse bicho! Olha isso! Minha família tá sendo toda destruída de novo! Não, não, não! Não, minha família, resista! Cadê aquele humano asqueroso? Eita! E agora? Não, não pode ser! Olha lá, ó! Ele quer domesticar a nós! Ele quer nos domesticar! Não, minha família toda... Minha família toda tá sendo destruída! Olha lá, ele tá com um Hextech, acabando com tudo! Minha família me disse que isso poderia acontecer. Olha isso! Minha família inteira foi devorada! E agora? É melhor ir embora! É melhor ir embora! Apenas pra que te quero! Eu sou só um filhote! Se aquele humano... Olha aqui, minha família tá toda escondida aqui, ó! Ainda tem muitos de nós! Só que eles não vão querer sair do território. Eles vão lutar. Isso não vai dar certo. Olha lá, aquele bicho tá vindo pra cá. Família, esteja pronta, família. Eu espero que a gente consiga vencer. Vai, família, vai, família. Eu acho que eu não consigo ajudar. Eu sou só um filhote. Eu sou o único filhote que restou. Olha o tanto. Mas, vamos lá, família. Vocês são muitos. Vamos conseguir, família. Vamos conseguir, vai lá, acaba com ele. Acaba. Acaba com esse Rex, família. Vai, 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 você consegue. Vocês conseguem. Não, ai. Cara, foi por muito pouco. Não. Não, tenho que me esconder. Eu tenho que me esconder aqui. Eita, ele não pode me ver. Ai, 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 ai. O Rex tá muito perto. O mano tá aqui, ele tá atirando. Ele não pode me ver. Se ele me ver, eu estou frito. Tenho que ficar aqui atrás dessa pedra. A minha família foi massacrada. Eita. Ele ainda tá atirando. Meu Deus. Essas armas explosivas que ele usa. E agora? Eu tenho que correr. Pera, pra que te quero? Ele tá destruindo tudo. Ai. Eu tenho que correr. Eu tenho que correr. Eu tenho que ir embora. Minha família foi destruída por esse humano asqueroso. Isso não vai ficar assim. Isso não vai ficar assim. Eu vou dar a volta por cima. Eu vou fazer justiça por eles. Eu tenho que saber onde esse humano mora. Vai ser uma das únicas formas de pegá-lo de surpresa. Infelizmente, a minha família se foi. Mas esse humano vai pagar. Depois de muitos dias, tô perseguindo ele. E eu descobri que ele não faz base. Ele não domestica criaturas. Ele não gosta de nada. Ele é um hunter. Simplesmente. Ele é um caçador maluco. Ele caça tudo que ele vê no caminho dele. A única criatura que ele gosta é esse Rex. Tanto que esse Rex é capaz de matar um exército de giganotossauros com facilidade. Do tanto que esse Rex já upou. Olha só. Crocodilo caído ali. E esse humano não para. Ele é maluco demais. Ele acabou com a minha família por pura diversão. Ele só quer saber de evoluir a si mesmo e ao Rex. Mais nada. Só que o problema é que ele não sai de perto do Rex. Se ele saísse, eu tentaria a chance de destruir ele. Só que não dá. Ó, ó, ó o bichinho lá, mano, ó. Já era.
Olha isso! KOS por nada! Ele só quer saber de destruir. Opa! Deixa eu ficar escondido aqui em cima pra ele não me ver. Ele vai ter que... Olha isso, ele não para de atirar. Eu tenho que encontrar ele em algum momento de distração pra eu dar uma bocanhada nele e abater. Enquanto eu não fizer isso, esse humano vai causar destruição. Olha só, abateu o Pítero ali, ó, por nada. A vantagem é que no caminho oposto ao qual ele faz, sempre vai ter comida pra mim. Isso que é o bom, mas eu não posso nem ter uma família aqui, porque ele vai querer destruir minha família. E aí não vai dar. Eu vou ter que pegar ele na maciota. Vou pegar ele desapercebido em algum momento. Ele tá aqui perto. Eu tenho que pegar a melhor oportunidade. Opa, ele tá atirando em alguma coisa. Olha ele ali, ó. Olha ele ali, ó. Vou esperar ele se afastar do Rex um pouco e vou abocanhá-lo. Olha, ele tá chamando o Rex. Isso é muito arriscado. Olha ele ali. Tem que me esconder. Isso. Pra ele não me ver. Isso, eu vou ficar aqui atrás dessa pedra. Ele não tá me vendo. Cadê ele? Eita, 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 eita. Tô de cara com o Rex. Eita, não viu não. Não me viu, não me viu, não me viu. Cadê esse humano nojento? Parece que ele já até me viu. Ali, ali. Ali. É agora. Vou pegar. Pega, pega, pega. Vem. Humano asqueroso. Vou acabar contigo. Não. Droga. Ele tá voando. Ai, agora ficou ruim pra eu me esconder. Eita. Calma. Cadê ele, cadê ele, cadê ele? Cadê ele? Eu vou abacanhar ele. Agora, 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 agora. Não. É muito difícil. Não. Se esconde, preciso me esconder. Esse Rex dele é rápido, mas não é tanto. Eita, olha ele lá. Não! Ai! Nossa! Ai, meu Deus do céu! Caramba, quase! Não fosse a árvore ali, agora eu tinha dançado. Vou esperar ele dar uma bobeira. Agora vai ser caça e caçador aqui. Vamos ver quem vai ser o predador da vez. Esse Rex até ajuda ele. Mas... isso ele ali, ó. Agora, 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 agora! Eita! Não! Não, não, cadê, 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 cadê? Vem. Ai! Caramba! Não! Preciso correr! Não, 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 não! Não vai dar certo, não! Não vai dar certo, não! Não vai dar, não! Não vai dar, não! Consegui despistar ele! Olha pra isso, ele tá atirando em tudo, tentando me encontrar! Calma! Eu tenho que pegar ele de surpresa, mas eu não consigo acertar um ataque! Ele é muito rápido! Olha, o Rex fica na cola dele. Aqui eu tenho certeza que ele não tá me vendo. Vou esperar só ele dar uma bobeira. Olha lá, ó. Ah, perto da praia assim não dá. De jeito... Nossa, ele tava até longe do Rex. Ele é tão cego. Eita, ele tá atirando nas pedras. Agora deu ruim. Vamos lá. Cadê ele? Eita, ele tá na minha cola. Agora. Toma! Não! Não
Não deu! Não! Não! Corre! Eita! Ai! Eita, agora deu ruim, eu tô na mira dele. Eita, vou correr. Pula. Antes que ele atire bazuca. Não vai dar. Com esse Rex perto, não dá. A armadura dele é muito boa também. Desse jeito não dá certo. Eu preciso de um vacilo maior. Na verdade, eu preciso de um amigo. Eu preciso de alguém pra me ajudar. Se eu conseguir uma criatura pra me ajudar a atacar esse Rex, o humano vai ficar desprevenido. E aí vai ser a hora que eu vou fazer a finalização. É isso que deve ser feito. É isso que eu vou fazer. Esse humano não perde por esperar. Ele vai ter o que merece. Isso mesmo. Isso é uma boa ideia, então. Olha só. Encontrei uma carcaça de mãe dragão de leite. É uma mãe Wyvern. O vulcão não deve estar muito longe daqui. Então, isso quer dizer que, se eu for lá, eu posso facilmente conseguir um ovo ou um filhote de Wyvern. Daí é só cuidar dele e ele vai me ajudar a destruir aquele humano que tá acabando com tudo e que acabou com a minha família. É isso que eu vou fazer. Eu acho que ali é o vulcão. Se for, eu já tô mais perto do que nunca. Essa mãe provavelmente deve ter saído pra encontrar alimento e, consequentemente, foi atacada no caminho e foi morta. Então, eu vou subir lá agora. Não, esse não é o vulcão, é? Não sei. Tá parecendo, mas às vezes... Eu vou checar. Vou chegar mais perto, vou ver se eu consigo encontrar algum ovo. Se eu conseguir roubar um ovo de dragão, vai ser tudo de bom. Se eu roubar um ovo de dragão alfa, aí sim eu tô feito na vida. Mas... não. Droga, não é o vulcão. Não é. E agora... deixa eu ver. Não é ali também. Ali também não. Com certeza deve estar aqui atrás. Eu tô meio perdido. Eu, na verdade, sou um andarilho, né? Sou solitário. Minha família inteira foi caçada por aquele humano e o tiranossauro dele. Isso não vai ficar assim. Eu vou incansavelmente buscar justiça. Isso, vou ao ponto mais alto. E vou olhar daqui. Com certeza, o vulcão não deve estar longe. Vou escalar mais. Cada vez mais alto. Isso. Muito bem. Agora eu consegui me localizar. Nossa, o vulcão tá no centro da ilha. Eu tô muito longe. Longe de verdade. Mas eu vou chegar lá. Vou descer aqui. Quando eu chegar lá embaixo, eu vou tentar caçar algum tipo de alimento. Depois disso, continuarei. Opa! Aquela ali será minha presa. Olha só. Eu acho que ele tá migrando, não sei. Aqui não tem água? Um Baryonyx andando aqui de bobeira. Hã? É hora da caçada! De surpresa! Isso! Vamos lá, deixa ele vir. Vamos. Isso. Eu vou tentar vencê-lo pelo cansaço. Pelo cansaço vai ser a melhor forma. Afinal, ele é um pouco maior. Ei, nossa. Ei, ai. Vamos lá. Isso. Olê. Barry Onyx. Isso. Vamos nessa. Isso, por cima, sempre. Sempre. Isso. Boa. Velocidade total, vira, pula, isso, não vou deixar, isso, boa, são os ataques certeiros assim que vai cansá-lo, isso, agora tenho que grudar atrás, ele tá sangrando, ele tá com forte sangramento, vai ser a minha oportunidade, errei, vem, isso, boa, vamos lá, isso, nossa, ele é resistente demais. Baryonyx também é um ótimo caçador e um bom defensivo, mas eu sou estratégia. Estratégia, isso. Deixa ele cansar. Ele não é mais rápido que eu. Essa é a minha vantagem. Aqui, por mais que eu tenha que sobreviver, cansou.
Viu? Ele se cansou. Ah, agora eu aguento. Isso. Agora eu acho que é o fim da linha pra ele. Já tá bem debilitado. Isso. Vamos, Baryonyx. É a lei da sobrevivência. O mais forte sobrevive. Desde que ele não seja KOS igual aquele humano maluco. Muito bem, Baryonyx. Com todo respeito, agora que eu consegui meu alimento, você não morreu em vão. Todos nós temos que sobreviver. E eu tenho que caçar para sobreviver também. Eu não nasci herbívoro, então é isso. Vou me alimentar, vou continuar minha jornada. Agora eu tô mais perto do que longe. Vou torcer para tudo dar certo e eu conseguir um ovo de dragão. Vai ser o meu passe para uma vida melhor. Eu achei que o negócio aqui ia estar mais parado, mas pelo que eu tô vendo, não vai ser simples assim não. Vou passar na maciota, torcer para nenhum dragão desse vir atrás de mim. Ai, meu Deus! Não, não vai dar certo. Não vai dar. Ai, ai, ai. Abortar ideia. Abortar ideia. Senão eu vou virar um churrasco aqui. Meu pai do céu, meu senhor. Meu Deus, o que que eu vim fazer num vulcão? Onde eu vim amarrar meu burro? Ah, não. Tem que correr. Não vai dar certo, não. Não vai dar certo, não. Não, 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 não. Pernas pra que te quero. Pernas pra que te quero. Pra que eu fui mexer com o dragão, meu Deus? Ai, ai, ai. Ai, corre. Preciso correr. Eita. Ah, vamos lá. Eita, deu muito ruim, deu muito ruim. Eu tenho que despistá-los. Ai, ai, pelo meio das árvores pra não ser acertado pelo fogo. Ai, eu tô queimando, eu tô queimando. Eu tô queimando. Ai, preciso ir pro gelo, gelo, gelo. Isso, gelo, gelo, gelo. Ai, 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 meu senhor. Eu tenho que correr, eu tenho que correr. Ai, no gelo vai ser melhor. Ai, eu tenho que despistar. Esses dragões, agora deu muito ruim. Pra que eu fui pro meio do vulcão, meu pai, meu senhor? Pra quê? Isso. Corre. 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 Antes que ele vai lançar o fogo. E eu tenho que curvar. Ei. Despistar assim. Nossa. E agora? Eita. Isso, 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 isso. Eu despistei um. Um deles já foi despistado. Olha lá. Nossa, eu acho que eles desistiram. Eles desistiram. Ai. Foi por muito pouco, muito pouco. Quase que eu viro comida de dragão. Que vacilo. Inteligência minha aí no ninho de dragão roubar ovo. Agora o melhor que eu faço também é dar linha dessa região gelada. Antes que algum problema muito grande me encontre. E eu me dê mal de novo. E esquecer o negócio de dragão. Não quero mais meia com dragão na minha vida. Tô fora. Vou seguir por aqui. E vou voltar para minhas áreas verdes que... é onde eu me adapto melhor à sobrevivência. Esses lugares aqui não dá certo pra mim, não. Tô fora. Finalmente, é hora de deixar essa região gelada pra trás. Lá. Só. Opa. Vambora. Ainda bem que... eu consegui... que é isso? Ué? Armadilhas! Olha só! Tem filhotes aqui! Como assim? Olá! Olá! Olha só, são crocodilos! Olá, olha, ele tá olhando pra mim! Oi! Olá, garoto, tudo bem? Nossa, não é possível! Quem teria tanta ruindade pra prender uns filhotes assim? Eu vou tentar te libertar daí, filhote. Vou tentar abrir essa armadilha. Caramba, mas não dá. Eu tenho que tentar te libertar. Eu vou tentar libertar esses filhotes daqui. Ah, isso não é vida pra ninguém, não. Olha isso, que dó. Tenho que libertar eles. Vou bater na armadilha pra ver se ela abre. Isso. Bate. Bate. Vamos lá. Força. Força.
Isso! Quebrei! Quebrei! Muito bem! Você tá livre, filhote! Você tá livre! Começou a ter nevar aqui! Vamos lá! Vem comigo, filhote! Venha! Vem que eu vou quebrar essa daqui! Eu vou quebrar! Toma! Vamos lá! Eu vou tentar libertar esse aqui também! Nossa! Se eu cuidar desses dois filhotes, eles podem me ajudar no futuro! Isso! Bate! Força! Força! Eu tenho que abrir! Abre! Abre! Isso! Boa! Consegui! Consegui! Olá! Olá! Eu não sei quem botou essas armadilhas aqui, mas vem comigo, tá esfriando, vem! Cadê os pais de vocês? Vem cá comigo, venham, venham, venham! Venham, fiquem juntos, venham! Vamos sair dessa região gelada, vem! Parou de nevar, começou a chover. Isso, olha isso, que coisas mais fofas! Vem cá, vem! Venham, vamos, força nas canelas! Vocês têm que ser ágeis agora. Eu não sei quem botou essas armadilhas aí, mas quem quer que seja vai voltar. Se voltar, eu acho melhor que não nos encontre. Vambora, venham, isso. Isso, força nas canelas, vambora. Ótimo, isso, venham, nadem, nadem. Olha que coisas mais lindas nadando. Vem cá. Venham, venham, venham. Olha isso. Que fofuras, cara! Olha só o tamanhico deles! Vem cá, filhotes, venham! Isso! Essa cachoeira vai ser o novo lar de vocês, hein? Vocês vão ter que viver aqui até crescer. E agora, como um bom pai, eu vou ter que sair e encontrar alguma coisa para vocês comerem. Mas vocês devem ficar aqui e se vir em qualquer movimento, se qualquer criatura ou ser se aproximar, vocês mergulham e ficam escondidos no fundo do lago, ok? Se escondam na cachoeira aí, na água, não importa. Mas não deixe que nenhuma outra criatura aviste vocês. Eu já volto, não demoro não. Vou encontrar alguma coisa. Agora que eu tenho dois filhotes para tomar conta, eu tenho que tomar ainda mais cuidado com a minha vida. Porque se eu falecer, esses filhotes que dependem diretamente de mim podem falecer também. Eu não sei o que pode ter ocorrido com os pais deles, mas com certeza deve ter ocorrido o mesmo que houve comigo. Provavelmente isso deve ser a armadilha daquele caçador. Ele vai pagar por tudo que ele fez. Agora que eu tenho dois filhotes para cuidar, quando eles crescerem, aquele Rex vai ter o que merece. Vamos lá, meus filhos. A gente vai fazer um ataque surpresa. Vamos pegar ele de bobeira. Não vamos vacilar, não. Venham, venham, venham. Vamos, vamos. Vambora. Isso, isso, isso. Vambora, venham. Temos que fazer uma caçada silenciosa. Isso, garotos. Vamos lá. Ele tá distraído. Vamos lá que ele tá distraído. Vem. Se escondam, bora. Bora. Vamos ver qualquer coisa. A gente pega ele de frente. Mas de uma forma que seja o elemento surpresa. Vamos lá. Olha lá, ó. Pelo meio das árvores aqui agora, mal vai dar pra ele sentir nossa presença. Venham, vamos. Bons garotos, bons garotos. Bem silencioso. Olha só. Assim que ele cansar, provavelmente ele deve estar indo para algum abrigo ou até para casa. Vamos, vamos, vamos. Já estamos perto o suficiente, hein? Silêncio. Se escondendo pelas árvores. Eu vou atacar. Vou atrair a atenção dele. E depois, vocês fazem o resto. Agora! Ele rascou. Vambora. Vamos lá, família. Vamos, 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 vamos. Pega. Pega. Pega o alossauro. Vambora. Isso, garotos. Vamos, vamos. Vamos, não vacile, não. Isso. Muito bem. Vamos, vamos. Pega, pega. Vamos, vamos. Vamos lá, filhotes. Esse é o treinamento, hein? Quero ver. Isso, gruda, gruda nas pernas. Na perna, vai. Na perna, ele não vai conseguir revidar.
Boa, garotos! Isso! Boa! Muito bem! Conseguiram! Ótimo! Conseguimos garantir a nossa refeição. Isso, senhores, é a prova de que, mesmo sendo menor, a gente consegue caçar criaturas maiores. E acredito eu que vocês ainda vão crescer um pouco. Então, imagina o que, que a gente pode fazer usando o elemento surpresa. Esse alossauro, ele nunca imaginou que seria atacado por alguma criatura menor que ele. E por isso, pelo seu excesso de confiança, ele levou a pior. Aquele humano com aquele tiranossauro, que fica caçando todo mundo por aí, ele provavelmente espera a mesma coisa. E aí que tá, ele será surpreendido. Bom, vamos fazer a nossa refeição, porque logo logo a noite vai cair. E o quanto antes, a gente vai dar fim naquele humano. Vamos comer. Agora que já estamos bem alimentados, vamos encontrar um lago pra gente ficar. Afinal, vocês precisam de muita hidratação. Por mais que são ágeis, fortes, vocês ainda assim são crocodilos. Mas esse humano, ele que aguarde, porque o predador será a presa. Ou melhor, o caçador vai ser a caça. Vambora, chega junto. Esse lugar aqui tá bem tranquilo. Vamos usar isso aqui pra tirar um descanso mesmo. Acho melhor a gente ficar entre as rochas, porque assim chama menos a atenção. E logo mais, a gente vai na captura. Vem, fiotes, vamos ficar ali do outro lado, porque assim a gente vai ficar, de certa forma, protegido pela distância da água. E a gente vai conseguir ver qualquer criatura se aproximando. Vambora. Oxi! Oxi! Que é isso? Eita! Que é isso? Filhotes, cuidado! Meu Deus! Vamos! Bora! Crocodilo! Ataque surpresa! Mas aí, você se deu mal, filho, que tem crocodilos comigo! Vamos! Isso! Isso! Vamos lá! Pega, filhote! Pega, pega, pega! Ele tá fugindo! Pega! Isso! Boa, garoto! É, filho! Deu nada! Vamos atravessar! Vambora. Isso. Venham, venham. Olha, aquele humano. O que ele tá fazendo aqui? Ué. O que ele tá fazendo aqui? Nossa, pena que ele... ele voa. Mas dá pra gente seguir ele. Vambora, vamos seguir ele. Vamos seguir ele. Vamos seguir ele. Vambora. Vamos, crocodilos. Vambora. Nossa, ele tá muito longe. Pena que eu tenho que esperar os crocodilos. Eu não posso ir sozinho. Se eu for sozinho, é capaz de eu não dar conta dele. Não, não vai adiantar. Ele voa. Se eu ir, corre o risco daquele Rex me pegar. Os crocodilos não me acompanham. É melhor deixar ele embora. É o melhor que eu faço. Eu vou pegar esse humano de surpresa. Calma, crocodilos, calma. O que que esse humano tava fazendo aqui? É melhor a gente se afastar. Ele já sabe que tem criaturas nessa localização. E isso pode ser um problema. Porque se ele voltar com aquele tiranossauro, a gente ainda não tá preparado. E isso pode dar ruim pra nós. Vambora. Pena que eles não são tão rápidos quanto eu. Se fossem, dava pra gente fazer muita coisa diferente por aqui. Mas sem problemas. Vamos nos intocar na floresta mesmo. Porque é mais garantia de sobrevivência. Nossa vida tá ficando complicada, filhotes. Quando a gente acha que tá bom, a gente é surpreendido por predador. Isso é bom pra gente ficar esperto também e não ficar confiante. Por mais que somos um time, a gente não pode abrir a guarda. Sempre que a gente abre a guarda, uma criatura pode nos abocanhar. Ainda bem que começou a chover. Mesmo que aquele humano tente com o tiranossauro, ele não vai conseguir nos farejar. Isso é uma vantagem que a gente tem no momento. Para pegar distância e ir para bem longe. Vambora. Pronto.
Eu acho que vai dar pra gente ficar em paz aqui um tempo. Água em abundância. Vambora, Fiox. Uihi! Ui! É um lago bom. Acredito que vamos sobreviver. É, meus filhotes, vocês cresceram, hein? Que é isso? Olha o tamanho desses caprosucos. Vocês cresceram demais. Estão bem esticados. E eu acho que a gente já consegue dar conta desse tiranossauro. Vamos lá. Eu vi o humano ali. Ele tava voando para essa direção. Olha lá, ali ele, ali ele. Eu não sei, mas eu tenho quase certeza que ele já nos viu. Ó, ó, ele tá acabando com tudo. Vambora. Vambora que a brincadeira vai começar. Vamos lá. Vem, Rex. Vambora. Vamos lá, Capros. Eita, cadê esse humano? Cadê o humano? Cadê o humano? Vamos lá, vamos focar no Rex, Capros. No Rex, no Rex, no Rex. Foca no Rex. Eu não sei onde tá esse humano. Mas vamos lá, vamos... Eita! Só que ele também tá acertando o Rex dele. Que vacilão. Vamos, eu tenho que pegar esse humano. Cadê ele? Eita! Caraca, cadê ele? Cadê ele? Ele tá em algum lugar aqui. Não sei. Cadê ele? Ele tá tentando me acertar. Ai, caraca! Quase! Cadê? Eu tenho que ir na captura dele. Ele tá em algum lugar por aqui. Resistam, resistam. Eita. Cadê os capros? Os dois estão ali brigando. Eu preciso encontrar o humano. Vamos, capro, resistam aí. Vou ajudar. Cadê o humano? Se eu destruir esse humano. Opa. Eu tenho que ver de onde tá saindo os mísseis. Cadê ele? Opa! Acho que eu vi ele. Foi daqui. De cima. Ó, ele tá por ali. Caraca! Vamos lá, Capros. Resistam! Hã? Isso! Boa! Boa! Olha o humano ali, ele tá camuflado! Cadê ele? Caraca! Preciso correr! Vamos lá, Capros! O Rex já era! Agora o problema é esse humano! Destruímos a arma mais forte dele! Ele tá feito agora! Cadê ele? Vambora, vamos tentar encontrar. Vamos lá. Olha ali, ó. Ali ele, ali ele. Vamos lá. Pega. Pega, pega, pega. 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 Isso. Peguei. Pega. Vai. Caraca. Pega, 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 pega. Vambora, capo. Nossa, mano, eu peguei, mas a armadura dele não deixou eu causar. Você quer um dano. Olha ele lá, ó. Vamos lá. Pega, capo. Quase! Nossa! Pega! Pega! Nossa! Vamos lá! Cadê ele? Cadê ele? Ali ele! Ali ele! Vamos lá, capo! Pega, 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 pega! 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 Isso! O capo pegou! Quebra! Nossa! Morreu! Eu ouvi isso! Eu ouvi o grito dele! Haha! Conseguimos! Finalmente! Capros! Finalmente! Obrigado! A gente fez justiça pela minha família. E o que restou dele foi só essa sacola de itens e mais nada. Conseguimos! Nós tivemos uma grande vitória. E é por isso mesmo que a nossa jornada foi muito bem sucedida.